vídeo de hoje você vai aprender a fazer um xarope para aliviar a tosse e o resfriado. Certamente, um dos melhores remédios para aliviar problemas respiratórios são os xaropes, principalmente os naturais que podem ser feitos em casa, não é verdade? Aqui mesmo no canal já passamos algumas receitas que você pode ver clicando no vídeo sugerido no final. Os xaropes possuem propriedades expectorantes que ajudam a eliminar as secreções presentes nas vias aéreas, além de nutrientes que o organismo precisa para melhorar a imunidade. Por isso, no vídeo de hoje você vai aprender a preparar um xarope que leva limão, gengibre e mel, repleto de propriedades que ajudam no tratamento da tosse, da gripe e do resfriado. O limão é um excelente remédio caseiro para desinchar, já que é rico em potássio, clorofila e ajuda a alcalinizar o sangue, eliminando as toxinas do organismo, diminuindo os sintomas de fadiga e melhorando a disposição para realizar as tarefas diárias. Incrível, não é? Já o gengibre ajuda principalmente na perda de peso, acelerando o metabolismo, relaxando o sistema gastrointestinal, prevenindo náuseas e vômitos. Além disso, ele é antioxidante e anti-inflamatório, ajuda na prevenção de várias doenças. E o mel é considerado antioxidante, antisséptico, antirreumático, digestivo, diurético, calmante e expectorante. Tá gostando do vídeo? Então aproveita e já deixa o seu joinha e também compartilha com seus amigos. O mel possui propriedades nutritivas e terapêuticas que trazem vários benefícios à saúde. Como você pode ver, todos os ingredientes contêm propriedades que aumentam os sistemas de defesa do organismo. Anote os ingredientes: meio limão cortado em fatias, casca de meio limão, suco de meio limão, um pedaço de 2 cm de gengibre ralado e sem casca, uma xícara de mel, meia xícara de água. Como fazer? Rale a casca do meio limão, bem higienizado, e coloque em uma panela. Adicione o suco do meio limão, as fatias da outra metade, a que foi ralada com a casca, acrescente o gengibre ralado, o mel, a água e ferva até espumar. Coloque essa mistura em um frasco de vidro esterilizado e conserve na geladeira por até 3 meses. Como consumir esse xarope? Crianças de 1 a 2 anos de idade, uma colher de sobremesa 2 vezes ao dia. Crianças maiores de 2 anos, uma colher de sopa 2 vezes ao dia. Adultos, 2 colheres de sopa 2 vezes ao dia. Crianças menores de 1 ano, diabéticos e alérgicos aos componentes do xarope não devem consumi-lo, ok? Embora seja um remédio natural, é indispensável a consulta com um profissional da saúde. Isso porque os sintomas a serem combatidos podem ser diferentes causas, podendo ser alérgicos, virais e infecciosos. Portanto, se houver febre, mal-estar, catarro verde ou falta de ar, isso pode indicar um problema mais sério, e dessa forma uma consulta médica é indicada. Faça a receita e depois compartilhe conosco a sua opinião. Deixe sua opinião nos comentários do vídeo. Se você gostou do vídeo, curta e se inscreva no canal. E não deixe de compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!